Nós temos aqui para agradecer, nós estamos aqui para amar, nós estamos aqui para respeitar e nós estamos aqui para conhecer as emoções. E quando nós começamos com julgamentos, independente do que esse julgamento seja, nós estamos totalmente fora do nosso propósito de vida. Tudo esse julgamento, todos esses pensamentos negativos, todos esses sentimentos negativos não faz parte do nosso propósito de vida. Então, se a sua vida está empacando, se a saúde está te mostrando, se o meio ambiente está te mostrando, se as pessoas estão te mostrando, se você não está feliz com o que você está vendo, então está na hora. Está na hora de você dar uma olhada lá dentro. O que que é que precisa ser ajustado? Qual é o sentimento que está aqui trabalhando, né, dentro do seu coração, que não te deixa em paz, que está aqui dia e noite brincando aqui dentro? Está na hora de se despedir desse sentimento. Está na hora de perdoar, está na hora de ter compaixão, está na hora de respeitar e está na hora de se unir com as pessoas ao invés de se separar.